Então, o que é que você queria falar comigo? Eu estava no Peru, fazendo um artigo sobre um programa de assistência. E fomos a um lugar chamado Vicente e eu conheci um padre lá. O nome dele é Padre José. E ele também é um arqueólogo. Ele me contou sobre alguns pergaminhos que ele havia descoberto há alguns anos. De que tipo? Escritas antigas. Ninguém sabe quem as escreveu. É uma profecia. Sério? E o que ela prediz? De acordo com o padre José, ela diz que todo o conflito, o caos deste mundo está nos mudando. Tá, e o que significa? Significa que a violência está nos despertando de alguma maneira. A profecia diz que vamos descobrir alguma coisa. Tipo o quê? Ele foi vago sobre isso, mas ele disse que vamos olhar para tudo de modo diferente. Eu sei que isso parece estranho, mas se você ouvisse. Tá. Tá bom. Eu vou ouvir. E quando essa revelação vai acontecer? A profecia diz que vai iniciar durante os primeiros anos deste século. Mas isso é agora. É, eu sei. Ah, agências de viagem. Cancelamento? Quando vai partir? Amanhã? Tá, eu quero. Tudo bem, obrigado. E aí, quer ir para o Peru? Quer? Eu não vou para Lima há muito tempo. Quanto tempo o senhor morou lá? Ah, eu sou novo no Peru. Eu morei na Bolívia nos últimos 10 anos, então não conheço esse padre José. Mas parece que os padres locais são muito numerosos, não são? Eu acho que sim. Dá licença. Eu ouvi o senhor mencionar o padre José. Uma amiga minha me falou dele. Dobson. Dr. Sidney Dobson. Gostaria de um uísque? Mais dois uísques, por favor. Claro, agora mesmo. Mas você é um cientista? Não, John Woodson, turista. Eu estou indo para o Peru porque eu estou interessado num lugar chamado Vicente. Ah, sim. Eu conheci José em Boston, em um encontro de antropologia. Tenho mantido contato durante anos, mas não tinha ideia do que ele havia encontrado até algumas semanas atrás. Ele me ligou e pediu que eu o ajudasse a confirmar a autenticidade da profecia. Ele me enviou cópias dos dois primeiros pergaminhos, junto com traduções. É coisa real, não há dúvida. Escritas por volta de 5 ou 6 antes de Cristo, mas sabe a coisa curiosa é que foram encontrados em uma caixa de madeira que data de apenas 1600 depois de Cristo. Alguém dos primórdios da igreja os enterrou. Primórdios da igreja? Franciscanos ou jesuítas? Ah, eu sou professor de história. Bom, ao que parece, franciscanos, embora apareçam inspirados por um papa. Celestino V, eu acho. O senhor falou que tinha cópias deles. O senhor pode me contar o que dizem? Não, na verdade, não. Eles falam sobre uma mudança na compreensão humana. Eu não sei. Mas você sabe que é a coisa mais curiosa e mais espantosa é a descrição da era moderna. Nossos problemas, nossas tecnologias, quero dizer, é completamente fantástico. Pense nisso. Um documento tão antigo falando com tantos detalhes do nosso tempo. Pense nisso. Tem nos causado muitos problemas, velho. Isto estava escondido num compartimento da sacristia. Devia tê-los escondido melhor, padre. 8 pergaminhos. Onde está o nono? Certo. De uma maneira ou de outra, eu vou dar um fim a tudo isso. O senhor vai tentar. O senhor vai fazer tudo o que puder. Mas já é tarde demais.
O senhor está muito calmo para um homem prestes a morrer. Todo mundo morre. Até mesmo o senhor. General, Sua Excelência, o Cardenal Sebastián. General. Que surpresa que você me esteja visitando. Por favor. Não, gracias, não. Ha encarcelado um americano. Professor. Estava a caminho a reunir-se com o sacerdote José. Um tabaco? Não, não, gracias, não, não. Um trago? Não, não, não. Não se das conta que isto pode trazer mais publicidade? Me hubieses consultado. Se me permite recordar-lhe, Sua Excelência, foi você quem disse dos perigos desta profecia. E foi você quem solicitou minha ajuda. Não, é verdade. Eu lhe informei que o documento era radical. Temos que contenerlo, mas nunca lhe disse isso para criar um problema com os americanos. Pode surgir investigações. Somos uma democracia agora. Esta profecia está criando uma inestabilidade em um tempo onde já estamos lutando contra o problema de los insurgentes. Además, tiene usted que entender que hay otros intereses en este asunto. Esta profecía tiene que acabar con este cuento. ¿Otros intereses? El padre José no estaba presente durante la misa esta mañana. Nadie lo puede encontrar. Aquí en Perú se desaparecen gente todos los días. Si usted quiere, yo mandaré a alguien para que investigue esto. Los pergaminos son la propiedad de la iglesia. Tienen que regresar a mí. General. Vamos a hacer algo sobre Vicente. Vamos a deshacernos de todos aquellos que están involucrados con la profecía. Y ahora tenemos, en este momento, la oportunidad de acabar con las últimas traducciones. ¿Para quién trabajas? Usted no quiere saberlo. Son gente de poder, como usted, que tienen sus propias agendas. Están invirtiendo mucho dinero en Perú y demandan estabilidad. Tenemos que hacer todo posible para cooperar. ¿No sería que le están ayudando con sus ambiciones políticas también, tal vez? Ellos ven la profecía muy perjudicial. Y en este asunto, sus intereses y los de ellos deberían ser iguales. Vicente ya pronto terminará de ser un problema. Esto terminará pronto. Le pido a usted que no interfiera. Su Excelencia. ¿Dónde está el nono pergamino? Você devia ter vindo comigo antes, quando lhe dei a oportunidade. Você vai destruir as ruínas, não vai? Vamos só dizer que há algumas pessoas lá fora que querem que aconteçam algumas coisas. A sua profecia não é uma delas. Como achou que isso ia acabar? Se você soubesse o que a profecia diz, como o mundo é realmente... O mundo está do jeito que está porque nós o fizemos assim. Quando há prosperidade, nós o criamos. Quando há guerra, bem, às vezes a guerra pode ser útil. Quer destruir sua democracia? Destruir, não. Limitá-la. O progresso depende da vontade do povo de ser guiado. O mundo mudou. Fanáticos religiosos estão ameaçando tudo. Agora essa profecia aparece depois de centenas de anos. Eu sei. Sei tudo sobre isso. Temos escrituras. Nós sempre conhecemos os perigos daquilo que promete a libertação tão sonhada, a ilusão de segurança. Isso ameaça tudo. Não é uma ilusão. É real, é a única coisa real. E controlar não é a resposta. Quando achamos a verdadeira experiência divina, as disputas sobre qual é a melhor religião desaparecem. Só há uma verdade. Olha, vocês
são tão ingênuos, pensando que há algo espiritual guiando esse mundo. Ora, não há nada lá fora. Só nós humanos. E aqueles que sabem que sempre estarão no controle. O caminho desse mundo é o poder. Ah, meu Deus. Isso não é incrível? Eu posso ler isso. Eu posso ler isso. A direção interna desenvolve o mundo em direção a... em direção a um paraíso que já está aqui. Saber isso é conhecer o nosso destino. Você chegou aqui primeiro. Seja como for. Você estava nos ajudando. Padre José. E ele também. Todos estão nos ajudando. Estão nos mostrando o paraíso. Para onde o desenvolvimento está nos levando. Onde nos levou sempre. Esse é o nome site. Não! Não a machuque! Ela é apenas uma criança! Mantenham sua energia. Continuem, ouvirão vocês. Julia. Marjorie! Continue, mantenham a energia. John! Os insights de Celestina. Primeiro, estamos descobrindo de novo que vivemos em um mundo profundamente misterioso, repleto de coincidências inesperadas e encontros sincronísticos que parecem destinados. Segundo, quanto mais nos despertamos para esse mistério, criaremos uma visão do mundo completamente nova, redefinindo o universo como energético e sagrado. Terceiro, descobriremos que tudo ao nosso redor, toda a matéria, é constituída de e se origina de uma energia divina que nós estamos começando a ver e a entender. Quarto, sob esta perspectiva, podemos ver que os humanos sempre se sentiram inseguros e desconectados dessa fonte sagrada e tentaram pegar a energia dominando uns aos outros. Esse esforço é responsável por todos os conflitos humanos. Quinto, a única solução é cultivar uma nova conexão pessoal com o divino, uma transformação mística que nos preencha de energia e amor ilimitados, aumente a nossa percepção da beleza e nos eleve a uma autoconsciência melhor. Sexto, nessa consciência, nós podemos lançar o nosso próprio padrão de controle e descobrir uma verdade específica, uma missão. Estamos aqui para compartilhar, ajudar a desenvolver a humanidade em direção a esse novo nível de realidade. Sétimo, perseguindo essa missão, poderemos descobrir uma intuição interna que nos mostrará onde ir e o que fazer. E se nós fizermos apenas interpretações positivas, trará um fluxo de coincidências que abrirá as portas para a nossa missão a se desdobrar. Oitavo, quando o suficiente de nós entrarem nesse fluxo evolucionário, sempre dando energia à autoconsciência de todos que encontrarmos, nós construiremos uma nova cultura, onde nossos corpos desenvolverão níveis de energia e percepção ainda mais altos. Nono, dessa forma, vamos participar da longa jornada de evolução, do Big Bang ao objetivo final da vida, energizar nossos corpos de geração em geração, até chegarmos a um paraíso que poderemos finalmente ver.